vapor atômico, a gente vai ver um pouco mais para frente o que significa isso. Os dois projetos possuem interesse na formação de recursos humanos, então a ideia era formar gente, porque os velhos, como eu, já estão na idade quase de aposentar ou já deviam ter aposentado. E está faltando gente nova para aprender a tecnologia e, infelizmente, a parte de urânio, 25 anos de experimentos, vão para o lixo porque não vai, haver continuidade. A gente tem esperança que a parte de terra rara continue de alguma maneira. O que, que a gente tem aqui? Da família dos lantanídeos, nós estamos estudando esses que estão em amarelo. Não façam perguntas difíceis, porque isso aqui veio pronto do Marcelo. Combinar desde já, a hora que vocês forem fazer perguntas, só as fáceis, que eu saiba a resposta. Não pergunta baixinho se eu sei a resposta, daí a gente conversa, daí pode fazer em alta voz. Mas o que, que acontece? O neodímio é interessante do ponto de vista de segurança nacional. Segurança nacional significa, como já viu aqui quem esteve acompanhando filmes finos e alguma coisa assim, é o fato de você economicamente explorar uma coisa que é uma vantagem técnica para o país. Isso é segurança nacional, tá? Não é estritamente defesa do ponto de vista militar. Então tem uma série de coisas que vocês podem ver por aqui. O próprio laser de neodímio é uma coisa super tradicional, mas como bateria auxiliar em satélites, você pode usar o neodímio. Disprósio na parte de amplificadores óticos, absorvedores de nêutrons. O hérbio também, com variação aqui para lasers e etc. Raio-x portátil com interno. E assim são essas aplicações que motivam uma instituição como a minha estar estudando esse tipo de coisa. Para aqueles que viram um pouco de Active Learning comigo aqui, percam as esperanças, isso aqui é um seminário tradicional e ainda mais bem rapidinho, não vai ter nada de demonstração, ninguém andando aqui por dentro, nada daquelas coisas de ótica, põe coisa na frente, lamento, mas esse aqui não dá. Aqui estão algumas coisas que interessam para a gente, que a gente esteja trabalhando por isso. Onde tem IAV, nós estamos a fim de trabalhar diretamente, que é o nome do instituto. Esse aqui é a possibilidade de utilização. Então, estão aqui listados, depende do isótopo, ele tem um tipo de aplicação. Então, algum isótopo é mais interessante para alguma coisa, outros por outra. Hoje, os ímãs permanentes, né, mais disponíveis aí, são ligas de alumínio, níquel, cobre, as ferritas ou ferrites. O que é mais usado, que por exemplo nas cabeças de leitura que são mais usados e tudo, é o samário cobalto e neodímio ferro bore. E tem uns novos que estão aparecendo agora que são os mais importantes produtos de defesa, né? Para ter uma ideia de no que isso aí pode ser usado, por que essas terras raras são interessantes. Desde turbina de foguete, componente de aeronave, medidor de distância, detector de mina submarina, contramedida eletrônica, uma série de coisas. E nós não estamos muito acostumados com isso, os americanos muito mais, que a indústria de defesa deixa um ótimo subproduto para o que é chamado de utilização dual, para a parte civil. Nós ainda assustamos, eu trabalho há 25 anos numa organização militar, de vez em quando a gente se assusta ainda. Mas, em geral, todos os grandes desenvolvimentos, infelizmente, vieram com subproduto de guerras. Onde é que encontra esses elementos de terras raras? Nos Estados Unidos e na China, encontra esse nome complicado aqui. E aqui no Brasil, assim como nesses outros países, nas areias escuras. Quem já foi para uma praia de areia escura, bem escura, é por ali que está. Pode garimpar um pouco, leva para casa, é só separar o material e vocês vão ter terra rara. É bastante simples de separar, vocês vão ver daqui a pouco, não requer prática nem habilidade. Como é que está, o que motivou, se vocês viram nos jornais e recentemente o Ike Batista se interessou por terras raras, eu tenho um amigo que fala assim, o seguinte: se você tiver no 20º andar de um prédio e o Ike Batista se atirar pela janela, pule junto, que é um ótimo negócio. E com certeza você vai ganhar dinheiro, né? Por enquanto ele tem acertado todas, tem feito uma fortuna enorme aí. E ele é um cara que no momento está correndo atrás de terras raras. Por que está acontecendo isso? Se vocês olharem nessa lista aqui, é a produção em toneladas. Os americanos largaram mão de produzir. O Brasil produzia e não está produzindo mais, vocês vão ver um pouquinho mais para frente.
Mas grosseiramente pode-se dizer que a China tem tudo em mãos, certo? Isso foi um levantamento feito no ano passado, há um ano atrás, a pedido do Congresso americano. E o que aconteceu logo em seguida? Os chineses disseram o seguinte: não vendemos mais terra rara como uma commodity, só como produto. Venderemos ligas e material acabado. Portanto, há uma grande chance de que no meio do ano que vem haja uma parada no mercado de produção, por exemplo, de chips, computadores e etc. Tudo isso pode parar porque os chineses deram um freio. E esse freio foi bastante violento. Eles querem que as indústrias que fazem as primeiras transformações se instalem na China e que o produto saia melhor acabado. Então, o mundo ficou refém do chinês. Os americanos começaram um programa monstruoso e estão correndo atrás, que eles têm que reativar coisas. No Brasil, o Brasil já foi, olha, começa a vender em 1886, eles vendiam para fazer aquelas mantas dos lampiões a gás. Para quem já usou um lampião a gás, hoje ele é educadamente chamado de camisinha, aquela coisinha branca onde faz a queima, era para esse tipo de uso. E o país foi, olha aqui, o maior produtor mundial de terras raras até 1915. E depois ficou trocando de posição com a Índia por 45 anos. E parou de produzir, esses concentrados de terras raras em 1995. Para quem conhece São Paulo e sabe onde é a Avenida Nações Unidas, era ali uma das fábricas, vamos dizer assim, onde se processava terra rara. E essa firma existe hoje ainda, mas faz completamente outra coisa. Então nós produzíamos isso, olha, a quantidade que era produzido de ossos, 110 toneladas, e única que quem fazia isso hoje não faz mais. Como é que se faz isso aqui, segundo esse report do Congresso americano? Você tem que minerar, separar, refinar, produzir liga, e depois você vai fazer os dispositivos e componentes. Até hoje, os chineses vinham até aqui, né? E paravam, né? E isso aqui era feito em outros lugares. Agora eles querem fazer toda a cadeia chegar até o fim. Quem fala que os chineses estão vindo para o mercado agora se engana muito, porque, olha, eles estão envolvidos e pesquisando isso há 50 anos. Eles não decidiram em 2 segundos dar um golpe no mercado mundial e parar de fornecer terras caras. Eles se prepararam para isso. Se eu olhar os números aqui embaixo, 90% das ligas são deles, 75% do Nilodinho, 60% do Samário. Então eles deram um breque na hora que interessou para eles. O Brasil tentou isso aí com quartos há muito tempo atrás. Deu um breque sem se preparar, não tinha para fornecer para o mercado. O que aconteceu? Começaram a produzir quartos a partir de areia e nós perdemos um pouco mercado de quartos que a gente tinha. Qual é que é o interesse da gente? É principalmente nessa parte aqui e também de separação. Como é que se faz separação de isótopo no meio tradicional? Difusão gasosa, né? Diferença de massa, você tem um gás que tem um átomo mais pesado fazendo parte dele e o outro mais leve. Quando você vai fazendo difusão, isso aí vai ficando mais pesado para trás, o mais leve vai se adiantando, com isso se separa. É o método mais antigo, foi o que fez a primeira bomba atômica, etc. Os marinheiros aqui no Brasil, o pessoal da marinha, usa ultracentrífuga. Gira, faz isso numa cascata e separa bastante bem. O projeto que a gente trabalhava pegava o refugo da marinha e ainda conseguia separar urânio dele. O método a laser baseia numa coisa diferente, não é uma propriedade dessas. O que ele apresenta, o que ele usa, é que a radiação eletromagnética, conhecida popularmente aqui como luz, ou comprimento de onda de cores diferentes, usa uma frequência ou um comprimento de onda bastante certo para ionizar seletivamente um dos isótopos, deixando que o outro não fique ionizado e com isso fazer a separação. Então, como é que é isso aqui, traduzindo mais ou menos numa linguagem quase simples? O urânio-238, ele tem um pico de absorção nessa região. Aqui está a separação, o desvio isotópico é, vocês podem escolher, está na região de 500 a 600 nanômetros. Essa separação é dessa ordem.
E o que que acontece? Entre esse, você excitar, quer dizer, promover uma transição no urânio 238 e promover a mesma transição no 235, existe essa grande diferença de comprimento de onda. 0,01 nanômetro. Isso significa o quê? Você precisa ter um laser que seja capaz de ter uma linha muito fina e você poder varrer com esse laser comprimento de onda. Então, o que você faz é vir fazendo essa varredura e quando você encontra essa transição, você começa a ionizar esse cara. Certo? Então, você consegue, se o seu laser for nessa faixa aqui, você consegue excitar só esse, e se o laser estiver nesse comprimento de onda, excita só esse. A ideia é ionizar e depois com campo elétrico ou campo magnético, você separa. Eu não sei se eu estou entendendo, você tem que pegar o gráfico de absorção e renormalizar pelo gráfico de emissão da fonte, é isso? Isso, grosseiramente okay. É isso. Então você pega um gráfico, veja onde é que mais absorve, pega um gráfico, a coisa da fonte e eu vejo um pelo outro para renormalizar. Eu já vou mostrar como é que faz isso aí. Um pouquinho mais para frente a gente chega lá. Então, o que que acontece? No urânio, a separação é desse tamanho. Olha aqui para o neodímio como é que é. Todas as linhas, se você pegar cada isótopo, olha aqui, tá, o 146, 144, 142, as linhas estão todas meio amontoadas, uma em cima da outra. E quando você vai para chamar de estrutura hiperfina, o negócio fica mais complicado ainda. O grande lance é então, tá? Isso aqui é uma frequência relativa em gigahertz, um gigahertz, para quem não sabe fazer a conta ou não lembra como faz, é um milésimo de nanômetro em sintonia. Para ter uma ideia, para quem nunca trabalhou com espectrômetro, um espectrômetro simples, normal, anda aqui na casa do nanômetro. Tá? Então, nós estamos falando em sistemas bastante complexos, de sintonia muito fina, variação de pressão, em sistemas que permitem a sintonia de um milésimo em um milésimo ali para fazer a varredura. Como é que a gente faz esse tipo de transição? A gente precisa achar um laser que excite até um certo nível, o próximo laser leva para o nível de cima, e mais um terceiro laser mais para cima, até que esse cara fique ionizado, perca um elétron. Perdendo um elétron, aplicado o campo, ele sai e o outro, que não está excitado, passa reto, esse que foi desviado vai para o coletor e ali você pega esse material. É uma coisa mais ou menos básica, só que a dura é fazer essa sintonia. Como é que se faz esse tipo de coisa? Eu tenho que gerar o vapor de urânio, eu posso gerar o canhão de elétrons, por exemplo, quem veio aqui pelo fio de sino, sabe o que é isso, ou por qualquer outra fonte de calor, eu gero o vapor. Daí eu tenho um conjunto de lasers que vão passar aqui por um laser. Esse laser aqui é um laser de corante. O que que eu faço? Eu excito esse laser com um outro laser, e quando ele faz a transição para decair, eu ajusto a distância entre os espelhos, grosseiramente é isso, e com isso eu mudo o tamanho da cavidade, eu mudo o comprimento de onda que está saindo. Mudo, como diz aquela unidade bem pequena que chama-se cagagésimo, né? Bem pequenininho, vai mudando pouquinho em pouquinho o comprimento de onda. Como esse cara aqui está sendo iluminado pelos três lasers, esse vapor passando nessa direção, ele é excitado ou não, e com isso se tem a separação. O que a gente quer fazer, isso aqui é o que é usado por urânio, foi provado em escala de laboratório, funciona, dá uma separação da ordem de 95%, é um dos métodos mais eficientes de separação. O que a gente quer fazer é um pouquinho mais complicado. A gente quer fazer o seguinte, no fim da história, fazer o resumo do resumo da história, a gente quer pegar a areia monazítica, prensar, fazer pellets dessa areia monazítica e colocar aqui embaixo. E isso aqui começa a rodar, quem fez mini curso de filmes finos sabe por quê, é um problema de esburacamento e etc. aí da nossa, mas esse laser vai se focalizar nessa superfície, esse laser gera um vapor, vai gerar uma pluma de material que vai subir. Eu preciso tirar alguns íons. Por enquanto eu quero tirar os íons, sejam elétrons, sejam íons que estejam subindo aqui, porque eu quero uma pluma que seja neutra aqui em cima. Agora eu vou passar com o meu conjunto de lasers aqui, excitar seletivamente só o isótopo de um certo material. Aqui embaixo está misturado todo mundo. Aí tem neodímio, tem silício, tem tudo.
Eu vou achar uma linha que eu consiga excitar só um material e ioniza, e os coletores vão receber somente esse material. Simplíssimo de fazer, vocês vão ver que não requer muita prática nem habilidade. Por exemplo, esse é um dos lasers usados, né? Largura de linha dele, para vocês terem ideia do número, a largura de linha é 0,03 nanômetro. Esse é o pai da criança, esse é o Marcelo. Outros dois lasers que são usados nesse experimento, na verdade, cada laser desse tem três lasers dentro dele. Tem um laser bomba, que excita outro laser, que amplifica o laser bomba, e esse excita um corante que faz a varredura. Então é um sisteminha. Para vocês terem uma ideia de quão complexo é a brincadeira, esse cara aqui está controlando os lasers que estão aqui dentro. E tem outro cara escondido aqui embaixo que controla esses outros lasers aqui. O que, que a gente precisa estudar para entender e para fazer essa separação isotópica? Veja que é bastante simples, né? A gente já estudou, já fez laser de vapor de cobre. Você precisa entender um pouco de descarga elétrica. Você precisa saber como é que o laser de corante trabalha e funciona para ajustar. Como é que se amplifica laser. Como é que se automatiza e estabiliza esses lasers. Porque ele precisa ficar naquele comprimento de onda travadinho enquanto você estiver trabalhando. Precisa entender um pouco de filme fino e de componente óptico. Essa parte em especial é muito boa porque garante o meu emprego. Os componentes óticos é que a gente trabalha com lasers de altíssima fluência, muita energia, com pulso curto e, às vezes, o diâmetro desse feixe bastante pequeno. E isso, normalmente, se você põe um coating normal, se você puser em cima de uma máquina fotográfica, aquele coating simplesmente vai espirrar para fora. Ele não aguenta tanta energia, né? E precisa combinar feixes, precisa homogeneizar feixes e, assim, uma série de coisas. Para evaporar, precisa entender de todas essas coisas aqui. No caso de urânio, você entende de ligas de urânio. No caso das terras, você precisa entender das ligas que você vai trabalhar. Então, para vocês terem uma ideia do grau de complexidade que é fazer um projeto desse tamanho. Então, nós temos gente especialista em espectroscopia, gente especialista em laser, especialista em ótica. Cada um vai juntando esses pedaços para ver. Eu estou andando porque eu queria explicar para vocês como é que a gente entende as coisas, tá? E a parte mais importante é essa parte de espectroscopia. E a espectroscopia mais importante, que eu vou falar um pouquinho para vocês, que é o que o professor perguntou, é como é que eu consigo selecionar essas linhas aqui. É chamado de espectroscopia optogalvânica. Nome bonito também para quem estiver pensando em filhos. Além de fenolftaleína, optogalvânica é um outro nome bonito que pode ser aplicado a meninas. Como é que é isso aqui? Ela é tão eficiente que ela pega 10 a 6 átomos por centímetro cúbico. É utilizada para identificar níveis de energia e para medir deslocamento isotópico. Tem que ter muito cuidado para medir, para realmente você saber se o que você está medindo é aquilo que você devia ou não. Ela é limitada por Doppler, a gente já vai ver, mas que a gente consegue fazer uma outra coisa que chama espectroscopia óptico-galvânica intermodulada. Esse já vem no nome da menina com o sobrenome também. Intermodulada. Como é que é isso? Vamos lá. Agora, 2 minutos de explicação aqui. Eu tenho um pedaço do material que eu quero estudar. Por exemplo, eu tenho um pedacinho pequeno de ergo com a forma de um cilindro oco. Cilindro oco de ergo, um cilindro oco de neodímio que eu quero estudar. Esse vai ser o meu catodo. E ele é oco porque eu preciso trabalhar com cátodo oco, e vocês vão ver por quê. Meu anodo vai ser um arinho de metal. E eu vou produzir uma descarga entre esse anodo e esse cátodo a baixa pressão. Então eu tenho um plasminha formado ali. Forma um plasma nessa descarga. O que, que significa isso? Elétrons vêm uma parte positiva, são acelerados, batem no gás, o gás se ioniza, vai lá, bate na superfície do neodímio, arranca neodímio neutro, esse neodímio neutro bate em algum íon, vai ficar ionizado ou não, e fica uma descarga, um plasma chamado plasma frio. Agora eu vou pegar e vou colocar nesse plasma frio, passando aqui, isso aqui está numa montagem, ó, vem aqui com um circuito RC, que todos os, nós, que somos a grande maioria aqui de físico, todo mundo sabe resolver o circuito do RC,
vai passar para tirar o sinal que está vindo nessa descarga. Isso é uma descarga que está acontecendo aqui. Agora eu venho e pego um laser, esse um laser de corante, e agora com esse laser de corante, eu venho variando a cor, a frequência desse comprimento de onda dentro dessa descarga. Como eu estou andando com esse laser dentro dessa descarga, se nessa descarga tiver alguma transição eletrônica que tem exatamente a energia desse comprimento de onda, eu começo a promover mais gente excitada para esse nível. Como a minha descarga era razoavelmente estável, quando eu produzo alguma alteração, essa descarga me dá um sinal também. Opa, eu estou contribuindo ou estou atrapalhando essa descarga. Então, o meu sinal ali na lâmpada cátodo de cátodo de ouro, esse sinal que está vindo por aqui, ele apresenta uma transiçãozinha. Ele mostra um buraco, um pico. Então, eu estou medindo variações na corrente da descarga porque eu sintonizei ou não no comprimento de onda que é uma transição daquele material. Então, o que, que me permite isso? Permite eu fazer uma varredura e conhecer essas transições. Para quem entendeu, ficou fácil, para quem não entendeu, não vai entender nunca também. Ainda mais com uma explicação de 2 segundos, não sabendo muito o que é espectroscopia. Mas, basicamente, é eu achar o tamanho da transição usando variação de cor, comprimento de onda, ou seja, a energia, e daí eu localizo se aquela transição existe realmente ou não. Claro, os teóricos já vão e fazem as contas e podem prever algumas transições. O que, que aconteceu com o pessoal que está fazendo? Bom, você pode fazer isso com um laser ou pode fazer isso com 2 comprimentos de onda. Daí você faz a mesma coisa. O primeiro laser leva do nível fundamental para algum nível e daí você pega desse nível e joga para outro nível ainda. Então se conhece uma segunda transição dentro desse mesmo material. E assim você faz até chegar para ionizar. O que, que acontece? Como é que você sabe que você está sintonizado na segunda transição? Se você tira a primeira, a descarga do sinal da segunda também sobe. Então é assim que se faz. Então está ali os sinais. O que, que acontece? Como isso é feito numa descarga, você tem um efeito de Doppler, quer dizer, seu átomo está andando lá dentro, ele tem uma velocidade, então seu sinal se alarga. E o Doppler dele é muito mais largo do que a sintonia do que você quer fazer. Como é que você resolve isso? É relativamente simples. Aqui está mostrando como é que você faz as contas da parte experimental. Eu falei que o teórico vê como é que está a conta e vê se o pico está realmente lá, se o pico aparece na mesma posição, é assim que a gente confirma. Mesma coisa aqui, com a sintonia do segundo nível, se ele está acontecendo ou não está acontecendo, quando é que tira o laser e a outra sobe também. Esse pessoal que está trabalhando aqui diretamente com isso, eu sou peão, eu só ajudo em algumas coisas, mas eles já identificaram essas 3 transições que estão aqui em mais escuro e mais outras 2 que não estavam previstas e que já apareceram e que agora os teóricos vão ter que se virar para explicar. Elas não estão aqui nessa apresentação porque esse material está sendo preparado ainda para enviar para a publicação, mas tem 2 transições aí que são novidade e não eram conhecidas. Então, como é que a gente resolve o problema do Doppler? Simples, bem simples. Todo garoto de 2º grau é capaz de fazer isso, dispondo mais ou menos de US$ 2 milhões em laser. É simplesmente você põe um laser nessa direção, o mesmo laser, você divide uma parte dele que vem para cá, outra parte se divide e vai para lá. O que, que se acontece? Se tem 2 feixes contrapropagantes, a única hora que você vai pegar o sinal é quando você tiver um átomo com velocidade próxima de 0. Ou seja, o Doppler dele não existe, a linha se estreita e você consegue fazer a medição e saber exatamente o comprimento de onda onde é que você está. Aqui vem um pouco de todas as contas para explicar que eles interagem com um grupo diferente de átomos e quando interage com o mesmo grupo. Então, numa situação você tem tanto aqui quanto aqui alargando a linha, quando você faz os 2 contrapropagantes, você tem uma linha só no meio. Vejam que é uma montagem bastante simples, que qualquer um encontra em qualquer local, bem barato. Por exemplo, todas as mesas têm que ser extremamente estabilizadas, porque qualquer vibração já não faz com que o feixe de um laser passe exatamente em cima do outro e você não consegue fazer a transição. A outra coisa
é que algum desses estados são estáveis. Então você tem que bombear para esse estado e chegar com outro segundo leito um pouquinho atrasado para jogar para a transição de ciclo. Não é bem simples, não requer estudo, não requer prática, nada. Pode se divertir bastante com isso. Mas, grosseiramente, é essa a coisa que está se fazendo. Então, nós estamos usando esse laser. Como é que você elimina a influência de ar-condicionado, por exemplo, desse barulho chato sobre o locutor? Ah, isso aí é tudo coberto, a luz toda apagada, é feito... É quase caverna. Todos os gráficos que vão sair lá já estão todos normalizados pelo gráfico de emissão da fonte? Tudo. Você garante... Então, como é que você elimina essa porcaria aí? Não, o que acontece é o seguinte, você usa uma lâmpada de cátodo oco como realimentador. Então, na verdade, se seu laser começa a sair de sintonia, o seu sinal da lâmpada cai. Quando o seu sinal da lâmpada cai, o laser começa a varrer de novo para sintonizar, para obrigar o sinal da lâmpada a subir de novo. Perfeito, mas o ar-condicionado é que pode estar causando isso. A pergunta é como é que controla o ar-condicionado no laboratório, essa barulheira... Para não interferir na leitura do... Não, mas o Doppler ali é só de velocidade de átomo. Isso está fechado dentro do experimento. Então, a coisa externa, tipo ruído mesmo, não influencia. Aí você está falando em 10 a 14, a frequência que está trabalhando. Muito alta, então, esse 60 Hz aí nem entra para brincadeira, nenhum motor entra junto. Bom, para mostrar para vocês o tipo de coisa de varredura que se faz... um pouco de teoria e a linha exatamente onde ela está, algumas linhas aqui. Essa é a chamada estrutura hiperfina de urânio. Isso aqui ninguém tinha esses dados, eles foram levantados no laboratório pela primeira vez. Então, isso aqui é o bicho bruto, isso aqui é quando você faz a deconvolução e vê cada uma das linhas da estrutura hiperfina montando o resultado ali. Então, é rápido e rasteiro. Quase consegui pôr no horário, fiz mágica. Eu sei que o assunto é bastante complexo, mas eu quis aproveitar a oportunidade para mostrar um pouco, que às vezes a gente tem a impressão que a gente vai para os laboratórios e muitas vezes a gente vai para um laboratório e vê um conjunto aparentemente simples de equipamentos realizando uma medição, e isso já é suficientemente confuso. Tem bastante física para tirar ali de dentro. Então, eu gostaria só que vocês imaginassem o que é ter, no mesmo experimento, uma fonte de vapor funcionando, que seja estável e controlada, três lasers, que na verdade são 3x3 lasers, são 9 lasers para serem controlados, toda a ótica, fazer tudo isso aí ficar alinhadinho, e ainda o chefe dizer para você, olha, está na hora de ir embora, tem que fechar o instituto, que é essa nova regra que nós acabamos de receber agora. Então, é para ter uma ideia do que acontece. Para quem já esteve aqui antes, já ouviu a explicação do que é a unidade TARP de inteligência, pode compreender facilmente o que está acontecendo nesse sentido. Era isso, pessoal. Obrigado pela atenção.